La primeira visita oficial de Donald Trump ao Reino Unido ha causado revuelo em esse país. Tanto que ao presidente de Estados Unidos deu a entender que não se sentia cômodo com algumas de las protestas organizadas em sua contra para este viernes, segundo dijo em uma entrevista com o periódico britânico The Sun, puede Trump acabar com la OTAN como la conocemos com seus ataques a los aliados de EU em Europa. É o mandatário que legou com sua esposa este jueves a Reino Unido, mencionou uma razão em particular para nos sentir bem-vindo. Um boneco inflável conhecido como bebê Trump se trata de um globo de hélio de 6 metros de alto que lo apresenta como um bebê com panal cara naranjada da Y manos pequenas. É dirigível sobrevolar ao Parlamento Britânico, em Londres, este viernes 13. Creio que se lançam globos dirigibles para fazer-me sentir que não sou bem-vindo, no rei Hassan para que vai a Londres, diz o Trump ao The Sun, antes me gostava Londres como cidade. No ri estado há muito tempo. Pero se te hacen sentir que não eres bem-vindo porque me quedaré ali, lamento a fundos para el muneco. O bebê Trump foi financiado através de uma campanha de crowdfunding hasta el jueves. El projeto havia reunido 40 mil dólares, uns mil dólares mais de lo que los criadores de la protesta pedian. Nona Urquimens, você era de bebê Trump, explicou a BBC por que eles geram esta forma de manifestar-se. Sentimos que Donald Trump se porta como um bebê, dijo. Su estilo Y tono para dirigir a um paísismo imaduro, muito infantil. Esse é o tipo de persona que golpea a outra quando está em Consuelo, se burla de gente discapacitada em público. Não creio que mereça muito mais respeito de nós outros que é o globo gigante, agregou a mulher. Queremos assegurar-nos de que Trump sepa que todo o Reino Unido lo desprecia. Y seria Diel, disse em los criadores de BB Trump. Berlim está totalmente controlada por Moscou, é o gasoducto entre Rússia e Alemanha que irrita a Donald Trump e Y causa divisões em Europa. Mais de 10 mil pessoas firmaram uma petição para que o inflável tenha permiso para voar por la cidade. Y é o alcalde de Londres, Sadiq Khan, autorizou que é o bebê lo haga por 2 horas. Esse pacífico Y está permitido, e eu não puedo censurá-lo, não me corresponde decidir cais de buen gusto Y cano, diz o Khan. Pero alguns residentes de Reino Unido têm descrito ao globo como uma vergonha e irrespeitoso. Legado, em la tarde del jueves, Trump e Y sua esposa foram recebidos com alfombra roja ao Palácio Blenheim, em Oxfordshire, a uns 16 quilômetros de la cidade de Oxford, e Y compartilharam uma cena com la primeira ministra britânica, Theresa May, seu esposo, Y outros membros del governo britânico. Quando Trump ligou ao Reino Unido, um grupo de manifestantes se reuniu à frente à casa do embaixador de EU. Em Regent's Park, Londres, e Y aproximadamente umas mil pessoas protestaram cerca de Blenheim, é o lugar de nascimento de Winston Churchill. É o viernes, quando se espera que se produzcam as maiores protestas em Londres contra Trump, é o mandatário estadunidense se reunirá uma vez mais com Theresa May, Y luego com a Reina Isabel II e ao Castilho de Windsor. Porque é o boicote de Donald Trump ao G7 pode devolver ao mundo ao siglo XX. Depois voará a Escócia. Y passará o fim de semana em Tarnberry, seu campo de golfe em Ayrshire. Em Glasgow também habrá uma protesta para receber a Trump. É o grupo Escócia Unida contra Trump espera que o acto reúna a umas 3 mil pessoas. Ademas, abra outra manifestação à fera do Parlamento escocês, em Edimburgo, é o sábado.
Estas cidades contaram com um importante dispositivo policial em los próximos dias. Pero algumas pessoas se estão contentas de ter a Trump como huésped, provavelmente seus detectores lhe dão combustível para que siga sendo como is, diz Sarah Elliott, del grupo Republicanos e ao Extranjero, à la BBC. Quiere fortalecer la angloesfera, quiere fortalecer a los aliados occidentales, agregou. El legado de Trump durará mucho más que un globo en el cielo. Mais informação em MSN, um bebê Trump gigante sobrevolará Londres durante sua visita. Vídeo de AFP. Ras clique para ver é o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SGOINTR reconhecido cura chileno arrestado por abuso sexual de menores. Oscar Munoz, um reconhecido sacerdote chileno, foi detenido el jueves acusado de cometer abusos sexuais em contra de 7 menores, um novo escândalo de pedofilia que golpea a la iglesia del país. AFP plan de May para Brexit mataria acordo com EU. Das Trump é o plan de la primeira ministra britânica, Theresa May, para el Brexit puede matar probablemente la posibilidade de um acordo de livre comércio com Estados Unidos, diz o presidente Donald Trump ao diário The Sun ao iniciar sua visita a Reino Unido. AFP massiva protesta contra Ortega em Nicarágua. Maios de pessoas saíram el jueves a las calles de Managua para pedir la salida del presidente Daniel Ortega, em um clima de barricadas y violência que ha dejado ya más de 260 muertos desde el 18 de abril. AFP 1 cancelar 0 hora em ponto 1 hora e 2 minutos. Configuração desativado HDHQS de Lo. Um bebê Trump gigante sobrevolará Londres durante sua visita. Um bebê Trump gigante sobrevolará Londres durante sua visita. AFP ver mais vídeos. Compartir TWTTAR. Compartir correr carmirar. Proximamente reconhecido cura chileno arrestado por abuso sexual de menores. AFP 1 hora e 14 minutos. Plan de May para Brexit mataria acordo com EU. Das Trump AFP 0 hora e 44 minutos. Massiva protesta contra Ortega em Nicarágua. AFP 1 hora e 41 minutos. A IBES de a investigação de assassinato de concejal brasileira. AFP 1 hora e 27 minutos. Barco de migrantes desembarca em Sicília. AFP 0 hora e 43 minutos. Selecionador de Croácia. Somos um milagro. AFP 1 hora e 33 minutos. Camiseta agedrezada invade hasta el gobierno de Croácia. AFP 1 hora em ponto. Trump revela carta de Kim Jong-un pedindo ações concretas. AFP 0 hora e 56 minutos. Pogba evita el triunfalismo antes de la final ante Croácia. AFP 1 hora e 33 minutos. La aldeia paquistani donde las mujeres nunca han votado. AFP 2 horas e 17 minutos. Game of Thrones acapara las nominaciones a los Emmy. AFP 0 hora e 38 minutos. É o Buda de Swat Plaquieto de frente a los talibanes em Paquistão. Na AFP 1 hora e 57 minutos. Los detalhes do arresto de Stormy Daniels. AFP 1 hora em ponto. Herência digital que é riso. Facebook traz la muerte de una usuária. AFP 1 hora e 5 minutos. Antorcha olímpica de Tóquio 2020 partirá desde Fukushima. AFP 1 hora e 4 minutos. Couser las heridas del conflicto peruano. AFP 1 hora e 26 minutos. SGOINT eleva toda a cobertura noticiosa de MSN a tu celular. Y siga-nos.